were spreading round in that Texas town about the shack outside LaGrange. And you know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls, ha. Have mercy. How, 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 how. How, how, how. Well, I hear it's fine if you got the time and the tent to get yourself in. And I hear it's tight most every night, but now I might be mistaken. Fala aí, pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldão e agora você vai aprender comigo esse clássico do ZZ Top, LaGrange. Então, como você pôde perceber, a música que eu acabei de tocar é muito massa, né? E é indicada para quem está começando seus estudos no nosso querido instrumento, o contrabaixo. Embora a linha seja bem reta na maior parte do tempo, é legal lembrar que a característica principal do baixo nessa música é a condução firme, tocada na onda shuffle, que é uma forma de tocar rock com mais swing. Na prática, é assim, ao invés de você tocar tá, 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 muito reto, você toca tá, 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 tá. A figura rítmica base para tocar essa onda é a quiáutra, com ligadura da primeira à segunda nota, valeu? Então, a música começa só com guitarra e voz. O baixo entra um pouco mais à frente junto à bateria. Nesse trecho para a introdução, com toda a banda, o baixo dá o seu recado se utilizando a corda lá solta, junto com o swing proporcionado pela pegada shuffle. E para a segunda parte, a linha se parece um pouco com a introdução, mas rola algumas alterações. Bora conferir as tabs? Ok, agora a gente vai para a parte 2, ok? Vai lembrar que na parte 2, na música, você deve tocar 3 vezes. Eu vou tocar aqui só uma vez, ok? Vamos lá então.
Ok, agora vamos para a primeira parte. A parte 1 na música, você deve tocar 7 vezes. Então, a tab 1, na verdade, eu vou tocar aqui só 2 vezes, ok? A parte 2 segue direto. Vamos lá, então. Para o primeiro solo de guitarra, além de baixo, além de modular de tom, ela sofre algumas variações, ok? Fique ligado. E para o segundo solo e final, a linha volta para o tom original com uma pequena alteração na condução. Isso mesmo, a linha varia intercalando a nota Dó mais vezes. Observe, fique ligado e bora sacar as tabs. Então, para o solo de guitarra, a parte 1 na música você deve tocar 15 vezes. Eu vou tocar a parte 1 só 2 vezes, beleza? Vamos lá então. Então, agora vamos para a parte final da música, solo de guitarra 2. Nessa parte, você deve tocar na música 22 vezes, mais o fade out ainda. Eu vou tocar aqui só 2 vezes, beleza? Vamos lá então. Vale lembrar que o fade out é aquele efeito que faz a música ir se abaixando aos poucos, ok? Então, pessoal, essa foi a videoaula do ZZ Top, Lagrange. Uma excelente música para praticar uma condução firme junto ao velho e querido Shuffle. Se rolar alguma dúvida, posta aqui embaixo seu comentário que a gente responde, ok? No mais, eu tô ficando por aqui. Abração, Aldão. Bons estudos, se joga e até a próxima.